Não, é só um trilhão mesmo aí. Aí é... Isso. É só até subir lá na pedra. É uma estradinha aí, um passadorzinho. Um passadorzinho? Herói, né, moço? Quem vai? Ah, vou atravessar a pé. Vai. Ah. Pé do índio, né? Do Gaviao. A pedra do índio para a esquerda. Ah, que isso? Ah, não dá. Ah, boa merda, gente.
Acho que é pela estradinha.